Reverbera agora o trecho do seu livro, mas antes, qual é o teu blog? Quem quiser saber de você, procura onde? Então, tem a coletânea de enigmas marginais, ele também é um blog. É um blog também? É um blog. Com ele reúne a produção, né, do pessoal aqui de Cuiabá, Mato Grosso, né, mas também a gente publica outros autores, né, que manda o nosso e-mail do blog, né? Sim. Vários estados, né, do Rio Grande do Sul, do Piauí, entendeu? Então serve também como uma rede de comunicação. Como é esse blog? Como é o nome? É Beatniks Malditos e Marginais. Que é Beatniks? Malditos e Marginais. Beatniks Malditos e Marginais. É um blog aí organizado por você que reúne essa turma. Sim. Muito bem. E para saber de você nesse blog também? É, eu coloco também a sua produção também no blog, né? Leia um trecho aí da sua produção. Então eu vou ler um trecho do meu conto, do meu livro de contos, Os Estudos Urbanos. É chamado Orfeu Kamikaze. O chá de sol que entrara pela festa no telhado dava-lhe bom dia. Orfeu despertou saudando o sol com um bem-vindo discreto, agridoce. A batucada se iniciava fortemente nas ruas de chão batido de um dos bairros mais pobres de Cuiabá. Naquela altura da manhã, os automóveis passavam por uma extensa avenida. Sentimento de coitada em alta velocidade, conduzindo sonhadores e conquistadores do mundo. Repare aspirações, grandes eloquentes, os acessórios e quinquilharias que constituem o triunfo burguês de sucesso. Manhã de carnaval, preparação para a apoteose do corpo, para a consagração dos sentidos, para a iluminação da mente, preparação para o entorpecente efervescente que tomava o poeta. Para todas as contradições, excitações, alegrias e medos. Orfeu sorveu o café e comeu pão com queijo e pedaço de frango que sobrou do jantar. Levantou-se de uma das cadeiras que possuía, uma para si e outra para a visita, que viesse acompanhá-lo na mesa durante as refeições. Dirigiu os olhos para o violão, que repousava no sofá, e citou a bola do pai, ganha de um ídolo de futebol após um jogo memorável no estado de Verdão. Recordações de uma adolescência dividida entre duas paixões, a música e o futebol. Bravo, Hudson! Bravo, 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 bravo. Hudson, eu tô aqui com dois companheiros seus de geração que são malditos e marginais também. Eles sim. Sim. Na acepção da palavra beatnik, eu acho que eu me encaixo, sim. Felipe, como é que você assina seu nome? Então, eu assino meus textos, na verdade, como Felipe Holloway. É um daqueles pseudônimos vergonhosos que você inventa quando você é um pouco mais jovem e acaba não conseguindo se distanciar deles, que o pessoal Felipe local. Holloway, Holloway. É ridículo, eu sei, mas. Não, é ótimo! Eu nunca conheci um Felipe Holloway! E estou conhecendo, tá sabendo? Já imaginou que natureza? Sim. Você finalmente, Ricardo Santiago, Santiago Santos, Santiago Ricardo, como é que você assina, Ricardo? Santiago Santos. Só peguei meu nome e cortei o começo. É? Ficou agora ficou Santiago mais compacto, Santos. Né? É. Nunca mais eu vou chamar esse cidadão de Ricardo. É Santiago Santos. Santiago, você está fazendo um mochilão Inca, entre outras coisas, é isso? É, eu fiz um mochilão em dezembro de 2014. Aí nesse mochilão eu tirei umas fotos lá, umas 20 fotos. E fiz um conto para cada foto. E aí eu inventei uma história que cada conto, cada foto que eu tiro, ele traz um cara com quem eu sonhei, eu o personagem, o narrador, com quem eu sonhei em Cuiabá antes de sair na viagem, e ele aparece para contar uma história situada no período Inca, no período incaico, né? E normalmente são personagens que viveram naquela época e por algum motivo estão vivos até hoje, ou objetos que despertam alguma coisa. E sempre tem uma pegada fantástica, assim, sempre desvirtua para alguma coisa maluca. Sim. E é esse mochilão que você fez mesmo, você viajou aí... Sim, fui Bolívia, Peru, até Machu Picchu, aí voltei. E aí você está organizando uma espécie de diário dessa viagem. É, mais ou menos. Inventando também, fazendo toda uma... É mais invenção, tem muita pesquisa, né? Mas é mais invenção do que realidade. E você, Felipe Holloway? Sim, exatamente. Você tem um romance que acabou de ser um dos finalistas do Prêmio Sesc de Literatura. Exatamente. Meu romance chamado Spoiler. E eu estava comentando com o Santiago que, inclusive, foi uma grata surpresa, porque eu estava todo um período bastante atribulado na faculdade, terceiro ano do curso de letras, tem que fazer estágio, tem que trabalhar por fora para me manter, enfim. E eu tive muito pouco tempo para desenvolver esse romance. Eu tinha ideia, então eu fiquei sabendo que as inscrições iam se encerrar um mês depois. Eu comecei a desenvolver essa ideia. Então, no final de um mês, eu terminei literalmente aos 47 do segundo tempo e enviei. Saber aqueles quantos finalistas foi muito um incentivo bom. Muito interessante para
continuar desbastando e enviar na próxima edição. Você não nasceu aqui, você é do Ceará, não é isso? Sou do Ceará, sou de Canindé, do Ceará, mas vim para Cuiabá muito cedo, então deu tempo de pegar sotaque, não deu tempo de conhecer o mar, não deu tempo de fazer nada. Conhecer o mar. Você é daqui mesmo? Sou cuiabano. Cuiabano, né? Cuiabano de Peratiara. Você, eu sei que é de Blumenau, isso? Santa Catarina. Mas já tá aqui há um tempo? 21 anos. Há 21 anos. Mas cuiabano que? Cuiabano. Blumenauense. Você tem um livro de contos também que você está organizando, não é isso? Sim. E tem um romance que você está escrevendo, não é isso? É. Essas três frentes de batalha. Tudo junto. Um romance e livro de contos. Isso. Você acha verdade, que é o primeiro o quê? Acho que o livro de contos, mini contos, né? Eu tenho um projeto chamado Flash Fiction, que começou em 2013, quando eu fiz o Facebook, eu vi uma plataforma ali para divulgar as coisinhas que eu escrevia, né? E aí comecei a postar, na época era diário, assim, todo dia eu postava um mini conto, mas depois isso cansou um pouco e eu reduzi para duas vezes por semana. E aí saiu do Facebook, que era uma página, virou um site, hoje está com quase 300. E aí eu peguei os melhores, né, que eu considero, 50 melhores, e mini continhos lá para fazer um livro. Vai ser um livro fininho, mas muito bem. Poderoso, potente, espero. Muito bem. E já está organizando para esse ano, para o ano que vem? Como é que é a publicação? Esse ano. Estou morrendo atrás de editoras, né? Sim. Ver o que consigo. Sim. Como o livro tá no ar, como as pessoas podem ler, eu não tenho tanta pressa assim. Tá perfeito, é, eu quero que quando saia, seja um negócio bonito, assim. Isso aí tem que ser um negócio bacana. Então, se aparecer uma oportunidade legal, eu publico. Sim. Quanto antes, melhor. Cuiabá está como no que você escreve? Cuiabá parece como? Cuiabá, na verdade, a ambientação, a influência de Cuiabá, ela se dá muito em relação ao clima no que eu escrevo, né? Aquela questão da aridez do clima aqui de Cuiabá. Buscando fazer um mimetismo um pouco associando isso com a aridez de certos personagens. Então, até por influência do Vida Seca, do Graciliano Ramos, eu sempre tento pegar o clima de Cuiabá e mimetizar em relação ao comportamento, à personalidade dos personagens, enfim. E aproveitando a deixa aqui do Santiago que estava falando em relação ao site dele, do Flash Fiction, tem um projeto muito interessante também que está no ar na internet, do qual eu participo faz um tempo, que é o entrecontos.com.br, esse é o nome do site. Ele veio, na verdade, da época do final do Orkut, era uma galera que se reunia numa comunidade chamada Contos Fantásticos, para organizar desafios literários temáticos. Então o pessoal fazia uma votação lá em relação ao tema, todo mundo enviava um conto, votação aberta, tudo democrático, então o vencedor ganhava um livro, uma coisa simbólica e tal. E esse projeto, com a morte do Orkut, ele migrou para o Facebook, está na internet agora. Então já deixo para o pessoal que quiser participar, só enviar lá, faz todo mês o edital, o tema e tal, e é bastante interessante para desbloquear, né, a galera, que é o problema onipresente dos novos escritores. Cuiabá para você. A literatura, Cuiabá tá em tudo, né? As ruas de Cuiabá, a forma como eu me sinto em Cuiabá. Às vezes pode ser uma Cuiabá que quem for ler não vai reconhecer pelas descrições, não é uma Cuiabá. Pode ser real, né? É uma Cuiabá que eu posso inventar, né? Mas ainda é Cuiabá para mim. Então, meus personagens interagem dentro dessa cidade que é Cuiabá. Cuiabá. Bom, eu não sei dizer assim até que ponto, eu não sei definir Cuiabá, então não saberia definir onde isso se encontra na minha literatura. Como eu vim pequeno para cá e sempre vivi nesse trânsito entre cidades, assim, eu acho que esse sentimento de desterritorialização, ele me afeta, assim, o que eu gosto de buscar nos contos, os contos que eu mais gosto de escrever são aqueles que buscam as coisas insólitas, assim. Mas eu diria que como eu vivo aqui, como eu sou daqui, se eu escrever um conto num satélite, no espaço, talvez naquele satélite é de Cuiabá que eu estou falando. Eu quero publicamente agradecer ao Santiago Santos, que nos recebeu tão bem aqui, não é? Jorge Fidolini nos recebeu e nos mostrou aqui a noite cuiabana, a boemia cuiabana. Cerveja gelada. Cerveja estupidamente gelada, a mais gelada do Brasil. Agradecer a vocês sempre, que foi uma das primeiras pessoas que eu conheci quando vim aqui. Essa é a terceira vez que eu estou aqui em Cuiabá. Então, agradecer publicamente para você. E como os dois já leram, ele leu no salão e a gente já tem gravado, a gente vai terminar com a leitura de um trecho aqui, de um conto dele aqui. Reverbera, obrigado. Obrigado, querida! Grato! Obrigada, eu! Cuiabá é uma palavra! Cuiabá, te amo! Como é seu nome? Enildes. Enildes Correia. Beijo, Enildes. Obrigado. Até.